Só um segundo. Com certeza você não é o cara de TI, então é bom começar a falar ou eu quebro o seu dedo em vários pedacinhos e enfio naquele lugar. Agente Hobbs, certo? Isso mesmo. Também sou o último homem na face da Terra cujo computador você vai querer hackear. Acabou de se meter na maior roubada, meu chapa. Você está preso. Não ligo pro seu computador. Estou aqui atrás da equipe que aleijou meu irmão. Não teve equipe nenhuma. Foi um só homem. E ele está bem aqui na sua presença. A moça tinha razão. Você não sabe mentir. Stop!